pracując z charyzmat naszej matki założycielki, matki Jadwigi Kuleszy, wielbiąc Pana Boga modlitwą i pracą. Pracujemy w północno-wschodniej części Brazylii, w stanie Bahia, regionie, który nazywany jest pustkowiem, nawiedzanym częstymi suszami, gdzie ludność jest bardzo biedna, często migruje na południe Brazylii, poszukując pracy i lepszego życia. Ludzie świeccy w Brazylii mają wielkie umiłowanie do Pisma Świętego, więc prowadziłyśmy kursy i prowadzimy nadal kursy Pisma Świętego, ucząc ludzi modlitwy metodą Lectio Divina, która jest tak bardzo droga dla duchowości benedyktyńskiej. Sou polonesa, mas moro aqui no Brasil e trabalho já há 32 anos, desde o início, quando esta casa era fundada. Então, a chegada delas, quem recebeu foi o Padre João, né? O Padre João, ele hoje é falecido, né? Ela chegando aqui, a paróquia é muito assim, não tinha um jipe velho. Elas não tinham nada, o Padre Carlos conseguiu duas bicicletas para elas começarem um trabalho na catequese, sair naquelas casas pobres do acampamento, né? Eu conheci a congregação das Irmãs Beneditinas Missionárias aqui mesmo, em Queimadas, quando elas chegaram. Ainda tinha 12 anos, e ainda disse para minha mãe, eu quero ser como elas. Mas aí, com o decorrer do tempo, um pouco saía, mas depois voltou o desejo de ser religiosa. E aí, entrei na congregação, fiz experiência e fiquei. E até hoje estou. O que significa para mim ser irmã beneditina missionária hoje? Significa anunciar ao mundo a presença de Cristo, a presença de Deus, através do trabalho dedicado e da oração partilhada, independente do que se faz. Naszej codziennej pracy przy odwiedzaniu rodzin, odwiedzaniu chorych szczególnie, gdzie zanosiłyśmy im Eucharystię, spotykałyśmy dzieci bez opieki często pozostawione, biedne, które nie chodziły do szkoły, i zajęłyśmy się dziećmi, organizując świetlice. W tej chwili mamy dwie takie świetlice na dwóch naszych placówkach tutaj w Brazylii, w Queimadas i w Paulo Afonso. W całości obejmujemy opieką około 200 dzieci, chłopców i dziewczynek. W tych ośrodkach, w tych świetlicach dzieci są zajęcia się opierają na pracy w warsztatach, które przygotowują dzieci potem do pracy, do życia w przyszłości. O que significa ser para mim hoje uma beneditina missionária? Significa ter uma vida unida a Cristo, através da oração comunitária, a oração individual, a lectio divina, os sacramentos, amar e acolher o outro, a trabalhar, a viver a paz, como nos diz São Bento na regra, é viver o silêncio interior e também exterior, é ter equilíbrio em tudo que eu faço, ter o olhar em vista à procura de Deus, é abnegar-se de si mesmo, da sua própria vontade. Sou natural de Queimadas, aqui esta cidade onde nós estamos gravando agora. Sou filho desta terra com muito orgulho, sobretudo porque aqui tem um convento das Irmãs Beneditinas,
que veio da Polônia para habitar esta terra. Eu sou fruto desta vocação. Eu sou uma vocação que foi cultivada pelas irmãs missionárias beneditinas. E estou muito feliz porque delas eu germinei, delas eu me cresci. E que eu possa sempre lembrar, elas são a promotora vocacional de mim e muitos outros jovens que encontraram a Deus e que serve por meio de um carisma diocesano, de um carisma religioso, serve a vocação sacerdotal e religiosa. Para mim, esta gratidão é grande, mas eu tenho duplo motivo por isso, porque eu já passei nesta congregação mais do que 50 anos, por isso já passei aquele júbilo de prata, de ouro, mais de 50 anos, e me alegro por isso muito, muito mais ainda, e por todas as irmãs que passaram muito tempo e pouco tempo nessa congregação que formamos junto. Mas quero dizer que a minha fidelidade nessa congregação e fidelidade em geral, vida da religiosa, é somente em Cristo. Na verdade, Ele me sustenta todo o tempo. O que falar da congregação das Irmãs Beneditinas Missionárias? Né? Nós percebemos que ao longo desses quase 30 anos de evangelização aqui no Brasil, de maneira especial na nossa paróquia, Santo Antônio de Queimadas, nós vemos que muita coisa se mudou, muita coisa foi transformada com a ação e a dinâmica. E eu quero, nessa celebração, desse jubileu de 100 anos, louvar a Deus e agradecer pela presença sempre viva e atuante das Irmãs Beneditinas Missionárias. Falar das Irmãs Beneditinas é muito fácil, pois elas têm vários trabalhos aqui na nossa cidade. Por exemplo, parabéns, irmã, pelo seu jubileu de 100 anos e que venha mais e mais 100 anos pela frente. Beijos! Także podczas tych 30 lat życia zauważyłyśmy, że wiele ludzi przybliżyło się do Jezusa, wiara u tych ludzi wzrosła i też pogłębiło się nasza przyjaźń z tymi ludźmi, którzy doceniają tutaj bardzo naszą obecność i dziękują za tą obecność, za nasze świadectwo, za to właśnie, że jesteśmy wśród nich. Tak właściwie w tej pracy misyjnej wśród 30 lat my dajemy z siebie dużo, ale też otrzymujemy bardzo dużo. Uczymy się od tych ludzi prostoty życia i takiej miłości do Pana Jezusa właściwie bez żadnego kompromisu, takiego bycia z Panem Bogiem. Także przez naszą pracę, naszą modlitwę chcemy wielbić Pana Boga i nadal kontynuować naszą misję. Eu sou o padre Edivaldo, de Queimadas, e quero gravar este vídeo para você que esteja onde estiver, no país em que foi, dizer muito obrigado, irmãs beneditinas missionárias. Deus vos abençoe e vos guarde. Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.